Papai! Ah! É o Chainsaw Man vezes 4. A Arlequina. Com a bunda virada pro mar de tubarões. Ei, a bunda virada pro mar? A bunda tá ali. Agora o tubarão. Mar de tubarões. Confirma, confirma. Ó, oh, mar de tubarões. Eles estão fazendo uma festa pra hipnotizar ela. E não te chamaram, papai. Eu acho que vai ter que ser a... essa daqui mesmo, papai. O quê? Toma. Nem me chamaram. Não foi. Toma essa aqui. Não me chamaram, toma. Toma, que vai toma, ter uma de vocês, seus vagabundos. Filho, eu fiquei muito chateado com isso, filho. Sabia? Eu acabei com eles. Ah, filho! Não, papai, não chora! Não, papai! Não, papai, não chora no meio do fogo! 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 Fire! Fire! McQueen! Vamos ser felizes com o McQueen! Bota a música pra tocar no carro e a gente faz a nossa festa! A gente veio parar no cemitério, no zoológico maldito do Chainsaw. Aqui o zoológico do Chainsaw Man? Sim, papai. Agora nós temos que ter cuidado e sair daqui de uma vez por todas. Filho, eu tô me cagando de medo. Ai, que nojo. Corre! Ah, ah, Chainsaw Man! Corre, papai! Eles não querem me pegar! Eles querem se vingar porque a gente acabou com a festa deles. Corre, sim, filho, papai! Pulei, pulei! Ah, eles estão presos! Vocês são as férias! Papai, eu vou te ajudar! Por que que eles querem me pegar, papai? Faz parkour, faz parkour! Faz parkour, vem menino, filho! Assim, ó! Papai, papai, eu já sei! Toma, pega! Pega o McQueen! Pega o McQueen e atropela eles! Vou pegar o McQueen e distrair eles, filho! Distrair eles! Venham aqui, seus chuca-chuca! Venham! Sai fora! Toma, McQueen! Foram de ralo! Conseguimos, filho! Derrotamos esse sobrou só esse! É, tinha sobrado, né? Porque você acabou com a raça dele! Agora, filho, nós vitoriosos! Mais uma vez! Champions! Mais um arquivamento conseguido! Ah, filho, mas qual era o título do vídeo e o que a gente vai ter que fazer agora? Nunca que eles vão prender a gente na jaula! Nunca! Ah, é verdade! Eu acho que a gente vai ter que ir atrás do nosso grande amigo da vacina pra pegar uma cura. Porque eu não sei se você percebeu, mas a gente caiu no zoológico e não tem nenhum animal aqui, porque todos os animais se transformaram em Chainsaw. Então a gente vai ter que usar o dispositivo Arab, que é um dispositivo que vai fazer uma nuvem com um antídoto pra vacinar todos os animais da cidade e salvar todo mundo de virar Chainsaw. Era um dispositivo Arab, eu achei que era esse daqui, ó. Uma bomba! Nossa, filho, você me trollou, hein? Você meu papai, trollado! Você é um trolladorzinho danadinho mesmo, vamos né? Vamos lá pegar a vacina do Bingo! Vamos pegar a vacina com o nosso querido amigo, o Bingolim! Bingolim! Eu vou dirigindo! Uhul! Bingolim, se prepare que nós estamos chegando! Filho, você explodiu o carro! Ah, papai! O McQueen não tá funcionando, essa jossa! Você explodiu o carro, filho. Ah, papai, olha. Vamos focar na nossa missão e procurar o Bingolim. Eu fiquei sabendo que ele tá numa fresta dessas daqui. Aqui ele não tá. Gente,
gente vai ter que sair pulando de fresta em fresta sem cair. Se a gente cair, a gente morre. O chão é lava, filho. O chão é lava. Meu Deus, papai, pula. Ainda bem que você não morreu, papai. Ah, é muito fácil, filho. Yes! Pula. Já nos distraímos, esquecemos o que estávamos fazendo. Pula. Esse é o grande desafio. Quem vencer é a mulher do padre. Quem vencer é a mulher do padre. Quem perder é a mulher do padre. Vem, filho. Aqui, deixa eu procurar, filho. Aqui. Olha pro buraco. Vamos procurar no buraco pra ver se a gente acha aqui. Cadê a papai? Não tá aqui embaixo, não. Aqui também não. Olha bem, hein? Cadê ele, filho? Ele tá nesse aí, eu acho. Aqui. Achou. Bingo! Ela lava! Não, não é lava mais nada, essa brincadeira. Papai. Oi, Bingo. Como é que você tá, meu querido amigo? Você tá tudo bem? Eu tava com saudade de você, Bingo. Você tem aqui aquela vacina grande? Eu tenho uma vacina pra você, meu amigo Spider. O que você quer? Eu quero a vacina, Bingolim. Você pode liberar ela pra gente? Vai pegar a vacina, só você me dar um shampoo na cara, que ela vai justamente pela sua bazuca. Ah, perfeito. Papai, vai lá. Valeu, Bingolim. Agora vamos voltar os animaizinhos, mamãe. Vamos salvar a vida selvagem, filho. Agora tem a bazuca que cura tudo. Bum. Peraí, antes pra colocar uma coisa, por que você tá andando tão com os pés no chão, papai, hein? Eu também. Agora que eu percebi que eu ando pesado. Eu também tô andando mais pesado, filho. Agora é porque a gente pegou a bazuca lá e aí ela acabou botando no nosso pé um imã. Entendeu? Imã? Ah, você tem imã no pé, papai. Então a gente não pode... Pra gente escalar melhor as paredes igual, né? Ah, papo reto. Olha um monte de gençal. Ó, aqueles ali, se a gente analisar bem, pode ser uma vaca, a coruja e a zebra. Né? Porque os animais transformados. Em gençal, filho. Sim, papai. Cabeça mais feia. Vamos entrar na... Toma essa. Caraca, papai. Mas é pra aplicar a injeção, papai. Tem um que tá lá dentro, filho. A gente vai ter que entrar pra pegar ele. Calma aí. Pera aí. Toma. Pronto. Entra, filho, pegar esse. Então entra, vou aplicar nesse primeiro. Filho! Eu não consigo andar aqui, filho. O chão é de imã. Eu tô preso. O chão é imã, papai. O chão é imã. Foi uma armadilha do Jason, papai. Eles nos prenderam. Eu não acredito nisso. Vai aparecer o cabeloso aqui na frente, certeza, papai. Hã? Não, filho, não pode ser. O chão é lava. Nossa, o vovô Max, ele tava por trás de tudo isso. O Chainsaw de verdade, papai! Droga, a gente foi preso na jaula, mas peraí, deixa eu tirar o tênis aqui. Pronto. Aí, tiramos o tênis, agora vocês vão ver. Vacina pra todo mundo! Vacina pra todo mundo! Calma, filho! Papai! Entendi! Vai aparecer outro! Ali, ó! Eles estão brotando, papai! Não! Vai! Toma essa, seu ser vivo da Serra Elétrica! Valeu, gente! Até a próxima! Uou! Os animais! Os animais voltaram ao normal! Graças a Deus, salvamos a vida agora! Obrigado, Homem-Aranha! Eu perdoo a minha namorada quando ela me trai! Olha! O gado! Gente! Eu faço tudo pra minha namorada! I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you